o rei Nabucodonosor, a todos os prefeitos, os presidentes, juízes, tesoureiros, conselheiros, oficiais e todos os governadores das províncias, servos, escravos, livres, pais, filhos, raça, tribo, todos do pátio do palácio do rei Nabucodonosor, para adorar a estátua que ele levantou para a sua própria glória. E todo aquele que não se dobrar perante a estátua será lançado na fornalha de fogo ardente. Assim disse o rei, assim se fará. E lá estavam os três, cheios de unção e de convicção, da cabeça aos pés, olhando para o outro, dizendo: não vamos nos prostrar, ainda que custe a nossa vida, vamos ser fiéis. Começam os preparativos para a banda tocar, e a cada minuto que passa, deles aumenta a fé. E quando a banda tocou, todos se prostraram de uma só vez. Mas no meio da multidão, os três ficaram de pé. Rapidamente alguém já viu e ali ao rei fora informar: o Senhor não ameaçado de fornalha, eles ficam lá com um brilho diferente até no olhar, e de pé na multidão eles permanecem. Chama-os aqui pra gente conversar, pois eu quero ver quem vai os livrar. Traga-os a minha presença, que vocês não prestam culto aos meus deuses, nem adoram a imagem de ouro que mandei erguer. Pois agora, quando vocês ouvirem os instrumentos tocarem, se vocês se dispuserem a prostrar-se em terra e adorar a imagem que eu fiz, será melhor para vocês. Mas se não adorarem, serão imediatamente atirados na fornalha em chamas, e que Deus vos poderá livrar das minhas mãos. Não necessitamos responder. Nem vamos nos prostrar. E foram jogados na fornalha ardente, mas aconteceu algo surpreendente. É que o quarto homem lá chegou primeiro para os três jovens livrar. E eles passeavam no meio do fogo, e o rei assustado faz um decreto novo: de hoje em diante só ao Deus do céu iremos adorar. É o mundo se curvando e a igreja de pé, de pé, de pé, de pé, de pé. A igreja não se dobra. É o mundo se curvando e a igreja de pé, de pé, de pé, de pé. E a vitória é nossa. Seguindo e aí.
igreja de pé. Comece sua contagem regressiva. Veja a porta de saída que abrirá em sua frente. O Senhor ouviu o seu lamento, coração batendo lento. Você disse: eu não aguento. Pare de uma vez com este desgosto. Nunca mais chore de novo com esse problema seu. Deus não te criou para te ver sofrendo. Ele apaga o fogo, aquieta o mar e o vento. E hoje Ele rasga o céu pra abençoar você. Deus irá soprar formando um ciclone. E meio ao reboliço vai expor seu nome. E você vai ser comentado por onde passar. Se tão somente você crer agora, o Senhor irá rasgar a sua velha história. É um novo vencedor e Ele é você. É você, é você. Deus se levantou do trono e determina agora uma chuva de vitória sobre a sua vida. Pode erguer sua bandeira e todos vão te ver. Você vai ver o milagre, mas o que era vazio hoje vai transbordar. Vai ver o milagre, ao ver na sua casa toda a providência. Você vai ver o milagre, não vai faltar mais nada na sua dispensa. Você vai ver o milagre, coração endurecido vai se converter. Você vai ver o milagre, até quem te humilha vai aplaudir você. Você vai ver o milagre, ao estender as mãos enfermos serem curados. Você vai ver o milagre, porque é Deus quem está presente do teu lado. Se tão somente você crer agora, o Senhor irá rasgar a sua velha história. Há um novo vencedor e Ele é você. É você, é você. Deus se levantou do trono e determina agora uma chuva de vitória sobre a sua vida. Pode erguer sua bandeira e todos vão te ver. Que Ele é Deus, que Ele é Deus. Não vai mais faltar. Você vai ver o milagre. Mas o que era vazio hoje vai transbordar. Você vai ver o milagre, ao ver na sua casa toda a providência. Você vai ver o milagre. Não vai faltar mais nada na sua dispensa. Você vai ver o milagre. Coração endurecido vai se converter. E até quem te humilhou vai aplaudir você. Você vai ver o milagre, ao estender as mãos enfermos serem curados. Você vai ver o milagre, porque é Deus quem está presente do teu lado. Você vai ver o milagre. Você vai ver o milagre.
Mas passava o tempo, aumentava o tormento. Parecia que a dor ia lhe sufocar. A festa comparecia, todo ano ela subia, e a cena se repetia, amargura e decepção. E como se não bastasse, pra aumentar seu sofrimento, sua rival dela zombava a todo momento. Ana chorava e chorava, não comia nem bebia. Seu marido até tentava amenizar sua agonia, porém nada consolava. Deus, sua madre encerrou, de penina ela ouvia: Deus te amaldiçoou. Ana entrou no templo e se prostrou ao chão. Palavra não saía, Ana só gemia em grande aflição. Ana orava, Ana chorava, balbuciava em secreto com Deus. E o sacerdote vendo e nada entendendo, assim ele falou: Até quando estarás tu embriagada? Aparta de ti esse teu vinho, ó mulher. Deus de Israel te conceda a tua petição que lhe pedistes. Lembrou-se Deus de Ana e ela concedeu. E Deus lhe deu um filho, entendeu seu gemido e lhe deu Samuel. Voltando ela ao templo, conforme prometeu, disse ela ao sacerdote: Deus de mim, ele ouviu o meu grito, entendeu meu gemido, ele me
trombeta vai tocar. Breve o noivo vem, em santidade e brevo está. Oh, aleluia, breve virá. Arrebatamento, pouco se ouve falar. Muitos já não suportam ser provados e na profecia deixam de acreditar. Parece que o céu já decretou sentença de Deus, a ira contra o homem se acendeu. Problemas se multiplicando mundo afora, destruição e morte, sinais na terra e no céu. Pecado já não é pecado, por isso muitos vivem a se corromper. Perderam a reverência pelo que é sagrado, já não sabem que pro abismo seguem a perecer. Parece que o amor já tem se ausentado do coração de muitos que se declaram cristãos. Mas a palavra de Deus viva permanece e em todo tempo nos exorta para a santificação. Mensageiro tocando a trompete, anunciando que ele vem, que ele vem, que ele vem. E qualquer que tem nele esta esperança, purifica-se a si mesmo, assim como ele é puro. Vigiai, porque não sabeis a hora em que há de vir o vosso Senhor. Jesus está voltando. Para te encontrares com teu Deus.
Josué, não pasme nem te espantes, porque Deus é contigo. Segue avante. Quando Deus promete cumprir, sua palavra é fiel. Se é Jericó a terra, entrarás, o alvo é teu. É só pelejar e o povo guiar na direção de Deus. Todo que rebelde for, não entrará, se morrerá. Mas quem for fiel até o fim, lá chegará. Nosso Deus dará a terra e descanso, e assim sucedeu. Josué, confiante no que Deus lhe falou, enviou dois espias até Jericó. Viram a terra muito boa e ali Raabe os ajudou. E voltaram mais firmados na promessa do Senhor. E disseram a Josué: moradores desmaiados diante de nós já estão. É assim quando Deus quer, se é Jericó o alvo, Deus vai te entregar. É. Chegando na frente, o obstáculo presente, muralha cercada, protegida, bem guardada, e a terra prometida para os israelitas. Obedecer, e agora o que fazer? Era impossível entrar, mas a ordem é de Deus. Sete dias rodeará, e o milagre vem do céu. Cada guerra é uma estratégia, cada história é uma surpresa. Não tem fórmula pra Deus. É diferente o seu trabalhar. Então, a Josué, dá em volta a cidade, vós todos os combatentes, uma vez por dia. Assim fareis durante 6 dias, e 7 sacerdotes levarão diante da arca 7 trombetas. No 7º dia, rodeareis 7 vezes a cidade, e os sacerdotes tocarão as trombetas, e tocando-se longamente a trombeta, e ouvindo voz o sonido dela, e cairão as muralhas da cidade. E no 7º dia, Israel rodeava a muralha por 6 vezes, e a hora chegava. Todo o povo já se preparou. É na 7ª volta que o milagre vai acontecer. Sacerdotes, preparem as buzinas, e o chão vai começar a tremer. Ordena Josué, e o povo em voz alta bradou. As buzinas, seu som ecoou, e a muralha então desabou. E a muralha caiu, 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 caiu. Jericó, Deus já nos entregou. Não existe muralha quando Deus quer agir pelos seus. Providência Ele envia dos céus para o seu povo aqui triunfar e cantar. Aquecendo a fornalha.
estão clamando contra ti, pra você não resistir e parar na caminhada. Mas teu Deus é o Deus vivo, Ele é tua proteção, e todos têm que saber que pra mexer com você tem que pedir permissão. Estão tramando planos contra a tua vida, armando a forca e aquecendo a fornalha. Estão querendo que você, irmão, desista e que você venha parar na caminhada. Estão querendo atingir a tua vida e até disseram que ninguém vai te livrar. Deus vai mostrar que Ele é Deus e tu és filho, e que ninguém toca em ti se Ele não autorizar. Você está escondido no esconderijo do Altíssimo. Você está amparado, protegido, bem guardado com Jesus Cristo e em Deus. Mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas não serás atingido, porque Deus é o teu refúgio, abrigo e fortaleza. O mundo pensa que por saber a ciência pode fazer o que ele bem entender, e por você pregar a verdade escrita querem matar e até em prisões te deter. Pois não suportam ver este povo crescendo e criam leis que Deus já abominou. Mas em Jesus esta igreja está firmada, regida pela palavra e guiada pelo Escolheu, foi o dono da terra e céu, que te alistou pra guerra, luta pelos seus. Ele é aquele que te diz, filho, não temas não, segue em frente, sou eu quem te tomo pela mão. Se Deus não autorizar, ninguém mexe, nem sufoca, ninguém mata, ninguém toca, ninguém fere, nem te atinge. O leão, Deus fecha a boca, não maltrata, não aflige, lança um pé. Não te atinge, não te queima, não te afoga, não morres antes da hora. Deus é Deus, o grande é Deus, pra te guardar. Deus é Deus, Ele é o grande Deus. Anos padecia de uma forte hemorragia, sua vida se esvaindo. Gastou tudo que tinha com a melhor medicina, buscando uma saída para o seu triste destino. Mas eis que um movimento aconteceu, uma grande multidão apareceu. No meio deste povo estava um chamado Cristo. Imediatamente ela creu que ali passava o Filho de Deus, e só Ele podia fazer o impossível. Se tão somente eu tocar, com minha mão alcançar a obra do vestido do Senhor, este mal não resistirá. Com certeza vou ficar completamente livre desta dor. Já não vou mais me esconder, dos outros me abster, e toda humilhação vai desaparecer. Meu corpo sem vigor vai
vai se fortalecer. E vida nova eu terei, se tão somente nele eu tocar. Aquela mulher não se intimidou diante dos grandes obstáculos que estavam em seu caminho até o mestre. Porém, com muita fé e coragem, ela se abaixou e conseguiu tocar a orla do vestido de Jesus. E na mesma hora foi curada. Aleluia! Naquele momento, Jesus faz a pergunta intrigante: quem me tocou? Pedro e os discípulos lhe responderam: mestre, a multidão te aperta e perguntas quem me tocou? O Senhor, que tudo sabe, respondeu: alguém me tocou, porque bem conheci que de mim saiu virtude. A mulher, sabendo que não podia se esconder da onisciência soberana de Cristo, declarou-se para ele e contou todo o seu ato de fé para receber a cura. E Jesus lhe disse: vai em paz, a tua fé te salvou. Chegou a sua hora, se tiveres fé, você vai conseguir. Aproxima agora sem olhar pra ninguém. Tome a decisão e estenda a mão para o Rei dos Reis. E toque nele, e toque nele. Você vai sentir que a virtude do Mestre vai encher tua vida de glória e luz. E toque nele, e toque nele. Você pode tudo. Quem disse que você não vai vencer? Você pode tudo. No nome do Deus que te fortalece, do Deus que te dá poder. Você pode tudo. A fé é a certeza pra quem crê. Você pode tudo. Insista, não desista, mas persista, porque Deus é com você. Levante sua espada e siga para a guerra. Creia que já foi conquistada a sua terra. Há um exército lutando ao seu favor. Teu inimigo já sentiu que perdeu. Está fugindo sem saber o que aconteceu. Foram pisadas do exército de Deus. Somente Deus pode entrar na batalha já contando com a vitória. Somente Deus pode deter o inferno tão somente com sua glória. Somente Deus pode entrar na batalha e mostrar ao mundo inteiro que levantar
você pode tudo. A fé é a certeza pra quem crê, você pode tudo. Insista, não desista, mas persista, porque Deus é com você. Levante sua espada e siga para a guerra. Creia que já foi conquistada a sua terra. Há um exército lutando ao teu favor. Teu inimigo já sentiu que perdeu e está fugindo sem saber o que aconteceu. Foram pisadas do exército de Deus. Somente Deus pode entrar na batalha já contando com a vitória. Somente Deus pode deter o inferno tão somente com sua glória. Somente Deus pode entrar na batalha e mostrar ao mundo inteiro que nunca falha. Somente Deus. Somente Deus. Somente Deus. Somente Deus. Acalma o mar, destrói gigantes, põe muralhas sobre o chão. Somente Deus, somente Deus, somente Deus. Sim, somente Deus. Oh, somente adorou a Deus, e tudo que ele tinha prosperava, era grande sua riqueza. Jó sempre honrou a Deus, mas o astuto inimigo para Deus assim veio falar. É fácil adorar, tendo gado de terras. É fácil adorar, tendo rebanho de ovelhas. É fácil adorar, tendo uma família linda, tendo tudo o que deseja. Foi aí que Satanás, para Deus assim propôs. Deixou tocar nos bens dele e veremos o depois. Quando ao nada se tornar, te garanto que este homem jamais vai te adorar. Já foi humilhado, a pó foi lançado, mas ele adorou a Deus. Mesmo no vale, sendo provado, não deixou de adorar. Sua mulher pra ele disse assim: amaldiçoa este Deus e morra de uma vez por todas, ponha nesta história um fim. Como uma louca falas tu, mulher, amaldiçoa o dia em que eu nasci, mas ao Senhor adorarei até o exaltar. Em meio à tempestade, o Senhor te vê.
disse assim: amaldiçoa este Deus e morra de uma vez por todas, ponha nesta história um fim. Como uma louca falas tu, mulher, amaldiçoa o dia em que eu nasci, mas ao Senhor adorarei até o fim. Já adorou, a prova passou, Deus devolveu em dobro o que ele perdeu. Assim é contigo, o plano do inimigo é mostrar que meio à prova você trai a Deus. É só adorar, é só exaltar, e meio à tempestade o Senhor te vê. Que ele entra neste vale pra exaltar você. É hoje que ele entra neste vale pra exaltar você. Ganham valores de fiéis em troca de oração. Fiéis aqueles que não querem a Cristo buscar, só se preocupam com seus bens e o que irão ganhar. Ainda existe um santo povo que se humilha em oração. São escolhidos de verdade, não se conformam com o mal. Um povo separado que não se dobra para o mundo, servem a Deus em santidade, vivem com a vida no altar. Quando Jesus voltar, vai levar sua igreja para o lindo céu, entregar a coroa para quem for fiel. Prontas do inimigo terão o seu fim. Nunca mais haverá dor e pranto ali. Siga em frente, não desista do alvo. Juntos vamos escolhidos de verdade, não se conformam com o mal. Existe um povo separado que não se dobra para o mundo, servem a Deus em santidade, vivem com a vida no altar. Quando Jesus voltar, vai levar sua igreja para o lindo céu, entregar a coroa para quem for fiel. Se prepara.
lutou e venceu para nos salvar. Vez após vezes, a
minha alma sente angústia e choro do semeador. Mas o que semeia, tanto o que ceifa, terá recompensa das mãos do conhecer-te, Senhor. Quero chegar mais perto de ti. O que o meu olho não viu, meu ouvido não ouviu, nem subiu ao meu coração. Vem, ó Deus, revela. Quero mais conhecer tua grandeza sem fim. Grande é a profundidade das tuas riquezas, mas são mistérios pra mim. Ama-me, responder-te-ei e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Esta é a promessa do meu Deus. Se eu clamar, me humilhar, minha vida consagrar, revelará pra mim mistério dos céus. Com Moisés eu fogo mostra a tua glória. Vem marcar a minha vida, minha história. No teu monte vou subir e me prostrar, até tua glória pela fé eu contemplar. Não mereço, sou indigna, Senhor. Sou mortal, sou imperfeita, disso eu sei. Mas tua face a cada dia buscarei, tua graça me dá forças pra seguir. Não desisto, Deus, eu quero mais de ti. Quero te ouvir, quero te sentir. Mais perto de ti, ainda que seja dor e
estava eu à beira do caminho a mendigar o pão. Ninguém dava valor ao cego Bartimeu. Então tive que me acostumar com a solidão. Quantas vezes desejei ver os campos verdejantes, os olhos do meu pai, de bênçãos transbordantes. Mas infelizmente eu era um cego de nascença, e ser pra sempre cego era minha sentença. Mas um dia ouvi o som de uma multidão. Era Jesus que ali chegava, enchi de esperança meu ferido coração. Queria meu milagre, por isso gritava: tenha compaixão de mim, Jesus, Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Muitos me repreendiam: cego, para de gritar, será que não percebe que estás a nos incomodar? Mas eu não me importava, mais alto voltava a gritar, pois a atenção do mestre eu queria chamar. Levantei-me, fui em sua direção e disse: mestre, eu quero ver. Ele me disse: vai, a tua fé te salvou. E de repente comecei a enxergar. Teus sonhos, não deixe que a multidão abale a tua fé. Acredite, meu irmão, teu milagre vai acontecer. É só chamar o Jesus de Nazaré. De mim, Jesus.
queria Davi pra ser um rei. Tão pequenino, um menino camponês, pastor de ovelhas pelos campos de Israel. Quem olha se ele não imaginava um rei, e muito menos um escolhido de Deus, ou um guerreiro preparado pra vencer. Mas o homem olha e só vê a aparência. Deus vai além, pois é dele a onisciência. Consegue ver aquilo que o homem não vê. Mas o homem via um menino que tocava a sua harpa pelos campos e cantava. Deus via nele um verdadeiro adorador. Deus não escolhe o maior, capacita o menor. Quando ele quer usar, Deus não olha a aparência, não vê resistência. Quando decide operar, contradiz a lógica humana, pois é soberana. É você.